beleza? O caminhão aqui acabou de tombar, ó. Vocês podem ver aqui, aqui o farol. Tortou as portas aqui. Gente, aí o gesso continua certinho aqui. Aqui quebrou o paralama, que é o outro lado. Ele foi lá de casa. Gente, quebrou a placa daqui lá em cima, tá? Tá com o rodoar, tá sem não. Tá sem nada. O rodoar aqui, né, gente? Rodoar aqui de madeira, sei lá. Madeira não de coisa, de arame. Não sei. Fala viagem. Né, gente? Tudo aqui. Vou ver se dá pra mostrar algum detalhe. Aí, né, gurizada, cabelo de combate. Aquele sai do chapéu pra lá. Aqui essa cor aqui, ó. Verde é que descombou com ele. Vamos lá. Acho que é dele, né, gente? Aqui esse peito aqui. Esse detalhe aqui, ó, daí estava ficou assim. Depois o meu corpo caiu, pegou o outro retrovisor aqui. O outro ainda tá aqui. Aqui tem um pedaço aqui, ó. Mas faz parte. Só arrumar agora. Né, gente? Cara, isso aqui é um pelo meio aqui o farol. Aqui o farol. Peguei também. Eu tirei. Falou, gente. Nem se liga. Aí ele tortou o osso atrás. Deixa eu ir. E já caiu com tudo, bicho. E é isso, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado. Falou!